E aí galera, firmeza gravando com o Pitão mais uma vez nessa boa da like nesse canal aí, já deixa o seu comentário aí muito louco, mano. Já se você não é inscrito nessa boa, já se inscreve, tá ligado? Que o bagulho hoje tá frenético, o Pitão já tá bolado, tá boa. Pitão. Pitão. Tem que ser Pitão. Pitão, Pitão, tem que ser Pitão, Pitão, Pitão. Então, né, galera, hoje Pitão vai jogar uma sinuca aqui no bar do filho da puta aí. Vamos ver o que tem de bom aqui, vamos pegar o rifle, ó, mano, o que tem de bom, ó, não sei nem uma pensa desse, olha, olha, não vale, não vale pra ter punheta agora nessa hora aí, caralho. Vamos, ixi, mano, você tá com fogo, né, arrombado? Para com esse fogo aí, ó. Vou apagar seu fogo aí, seu safado. Vamos lá, vamos jogar uma sinuca com esse filho da puta aqui. Se eu perder pra ele, tá fudido. Não tem como jogar. Ah, tem sim. Apertar um enter. 50? Como que faz aqui? Shift, aumentar a aposta. É, não sei o que aumentar aí. Ah, sim, assim é bom, hein? Assim é bom, assim eu gosto. Ah, é, ah, beleza. É, espaço é, continua atacado. Ah, beleza. E enter para sair. Ah, beleza. Então vamos apertar o B aqui. Quero jogar aqui. Isso. Como que eu faço aqui? Errou! Ah, entendi. Beleza, sendo noob aqui na primeira atacada, né, mano? O cara vai agora dar um estouro aí no bagulho. Firmeza, né? Vamos tentar ser o mais, sei lá, o melhor. Tentar jogar nessa porra direito. Sei lá. Ó, o cara deu uma atacada boa. Sobrou a bola listrada pra gente ali. Vamos pegar a listradinha. Cadê? Eu tô na... Isso, continuar, né? O cara só vai passar o talcozinho ali no bagulho. É, vamos lá. Acho que eu vou dar aqui pra essa bola. Não, espaço. Eu jogo pra frente e pra trás. Isso, mas caçapamos um, hein? Boa. Nossa, hein? Aí, eu acho que eu fiquei no snook agora. Espaço para continuar, já que eu acerto ali. Acerto, vou ter que dar uma atacada bem monstra. Que tá foda. Aí, nossa, caçapei a dele. Errou! É isso, né, mano? Vou ter que jogar nessa porra pra conseguir. Tá, já sei que eu fiz o filho da puta. Vai, passa. O cara vai dar atacada ali, vai matar aquela bola coisada ali. Vamos ver se a gente ganha nesse cara. Eita porra, derruba a minha. Não derrubou a minha, filho da puta. Olha isso, mano. Como o cara joga... Não, mano. Fala sério. Eu jogo demais. Você é louco. Caçapei a bola, milhão. Vamos continuar. Vamos matar aquela agora, ó. Dá aqui nela que ela vai... Isso. Aí, ó. Jogo demais. Agora vamos matar aquela dali na estratégia pra bola ir pra lá. Quando a bola for pra lá, a gente mata. Matar aquela... Será que é aquela dali? Vai. Vou tentar jogar ela lá na outra. Assim, achei que assim, ó. Acho que ela pega lá. Se eu não tô fazendo merda. Não fiz merda. Fiz merda. Foda-se. Vamos tentar. O importante é jogar nesse caralho e. Vaginas e tudo mais. Eu nem quero saber. Chega aqui de chupar um cu e pá. Chupar um cu e pá. Ah, porra! Chupar um cu e pá. Caralho! Vai tomar no cu! Não sei. Vai, foda-se. Seja o que Deus quiser. Vai no meio. Aí, caiu. Moleque, eu jogo devagar. Caiu. Vamos dar uma nela aqui, que essa bola vai foder tudo agora. Foda-se, vamos. Não! Errou! Ah, mas ali ele vai se foder, porque não tem como ele matar. Ele é burro. Cai a 8 pra me ganhar logo essa porra. Isso, agora ficou fácil pra mim, na moral. Ficou fácil, eu mato ela, depois mato o bolão preto ali, o bagulho. Vamos lá. Ai, mano, que medo do caralho. Se eu errar esse caralho aqui, tá foda. Aí, acho que é assim, vai. Olha isso, mano, habilidade do mano. Você é louco. Vai, agora só preto, hein. Só preto, perigoso matar a preta e a bola e a branca cair junto com o meu azar. Deixa eu ver, acho que assim vai. Bora. Aê, moleque! Ganhamos! Você é louco, mano! Aê!
Então ganhou nessa porra. Aí, caralho. Aí, ó. Ganhamos. Não quero mais apostar, não. Sai daqui, seu trouxa. Agora eu vou pegar... Vou dar um tiro em você. Oxe, o cara morreu. Hã? Ah, que é isso? Não sei. Não sei. Estou lhe respondendo. É mesmo, é? Não interessa pra você, palhaço. Cara manhando, que louco. E aí, galera, conto com o seu like aí, seu comentário, cara. Valeu por ter assistido até aqui. É nóis, falou, abração.